Infelizmente faleceu nesse último fim de semana aqui em Nova Friburgo o guitarrista e músico Sérgio Quinust. Sérgio, que é oriundo aqui de Nova Friburgo, muito conhecido no cenário nacional, já tocou em bandas como Yahoo, Banda Gospel, Novo Som e vários, com vários artistas de renome nacional. Infelizmente acabou falecendo na RJ-130, estrada Friburgo-Teresópolis, onde perdeu o controle em uma curva e acabou caindo numa ribanceira, próximo aí a uma fábrica de nome Gafisa. Infelizmente, Sérgio não resistiu, acabou morrendo. Foi no sábado que ele morreu. Os bombeiros encontraram o seu carro hoje com o seu corpo e ele estava sendo procurado pelas redes sociais, pelos familiares, com registro inclusive na delegacia de Friburgo, né, como desaparecido. A gente lamenta o fato realmente, vocês estão vendo imagens do local e deixamos aqui nossos sentimentos aos amigos e familiares da vítima, né, Sérgio? Um grande talento de Nova Friburgo que com certeza vai fazer muita falta. Sérgio Quinust Bittencourt Sampaio tinha 52 anos, iria fazer aniversário agora no próximo dia 19 de dezembro. Eu não quero tocar em você, oh baby. E fazer seu jogo vai me deixar louco. Sei que você pensa, amor, é do seu jeito. Coração quebrado e orgulho inteiro. Amar assim, jamais dizer adeus.